Américo, falava aqui desta questão da atuação da polícia e dizia que houve ali algum alvoroço e que as pessoas acabaram sendo feridas depois de uma intervenção da polícia, mas o certo é que o porta-voz fala de 2 ex-guerrilheiros que foram baleados e com balas reais. Ia ser verdade isto? Bom, a informação que nós temos é que não houve baleamentos. O que ocorreu é que, por causa do pânico, alguns desenvolveram fobia e, por via disso, tiveram de trepar o muro, janelas, para fugir. E neste processo de fuga, acabaram contraindo ferimentos, num total de 7 elementos, dos quais 2 foi ferimento grave e os restantes ferimento ligeiro. E a própria equipa médica da UIR é que interveio rapidamente, socorrendo as vítimas para o hospital, onde estão a receber assistência médica e medicamentosa. Esta é a informação que temos. Por isso é que eu disse. Se o porta-voz. Por isso é que eu disse. E se for verdade, porque é o seu posicionamento que nós respeitamos e depois também temos o posicionamento do porta-voz. Não falamos com as pessoas na primeira pessoa, logo de primeira. Por isso é que eu pergunto. E se for verdade? Como quem está a assumir que ainda não temos se calhar, provas concretas. E se for verdade? Bom, se for verdade, esta atitude deve ser condenada, conforme sabe, de que qualquer atuação da polícia deve respeitar os direitos humanos. Ainda que se prove que o indivíduo cometeu uma ação criminosa, quer dizer, para esta pessoa fica limitada a parte de direitos, mas os restantes direitos prevalecem. Por isso que o nosso apelo é de que todos os excessos devem ser condenados por parte da atuação da polícia. Nós não estamos a divulgar aqui o distrato de pessoas, não. Todos os cidadãos têm, dentre vários direitos, serem, portanto, tratadas com a devida dignidade. As pessoas devem ser respeitadas e a atuação policial, obviamente, deve respeitar esses princípios. Por isso que, se for verdade que houve baleamentos, é condenável e as pessoas devem ser responsabilizadas, porque também não vamos aqui deixar que alguém, por simples fato de ser membro da corporação, faça e desfaça. É preciso respeitar as normas deste país e essas normas devem ser respeitadas por todas as pessoas, inclusive as autoridades. Aliás, as próprias autoridades devem ser exemplo, devem ser as primeiras pessoas a cumprir com aquilo que são as normas que este país oferece. Sozinho, do seu ponto de vista, houve ou não o excesso de zelo na atuação da polícia? Bom, fica difícil a esta altura, mas há imagens que indicam ter sido usado o gás lacrimogéneo. Eu acho que também não havia necessidade, conforme o Edson dizia muito bem de que ao redor desses 2 edifícios existem, portanto, residências. Aliás, há informações de que, exatamente, próximo de uma universidade, e até porque deve ter condicionado as aulas ontem. Então, essa atitude é condenável. E esperamos nós de que cada dia que passa as nossas autoridades possam melhorar o seu desempenho, porque a razão da existência da polícia é a população e estes guerrilheiros fazem parte da população moçambicana e devem ser, obviamente, respeitados.